Olá, a presidenta Dilma Rousseff e o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, visitaram há pouco a Coordenação de Emergência Regional Professor Nova Monteiro, que faz parte do programa SOS Emergências, no Rio de Janeiro. Vamos voltar ao vivo ao local com a repórter Priscila Machado. Malu, Miguel Couto, onde agora há pouco foi inaugurada essa coordenação de emergência, é o principal hospital da zona sul do Rio de Janeiro e faz parte de uma rede de 11 grandes hospitais de todo o país que são atendidos pelo programa SOS Emergência. O programa foi lançado no ano passado pelo Ministério da Saúde para qualificar e ampliar o atendimento nas emergências de todo o país. Com essa inauguração, aqui no Hospital Miguel Couto, foi ampliado para 57 novos leitos, sendo 34 de atendimento intensivo, as UTIs. A meta do programa SOS Emergência é até 2014 que os 40 maiores hospitais do Brasil sejam atendidos pelo programa. O investimento anual para cada hospital que participa é de R$ 3.600.000. Malu. Obrigada, Priscila, e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.